world's worst ever environmental disaster. Air pollution is a huge health issue. A luta contra o aquecimento global é uma das prioridades for reducing emissions. Thick smoke billowed above Brazil's Amazon jungle is on top of the impacts of climate change. It's a vital defense against climate change. Pollution from burning fossil fuels. Bom dia, muito bom dia. Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas ao nosso Sustainable Talks 2021. Eu sou Patrícia Scioli, responsável pela área de comunicação da Scania América Latina. Será uma alegria estar na sua companhia ao longo desta semana. Durante os próximos 4 dias, reuniremos líderes empresariais, representantes de instituições e do poder público para debater estratégias e ações que vão fazer a gente frear o aquecimento global. Hoje, aqui na nossa abertura, ela acontece em formato híbrido, com alguns convidados e convidadas presencialmente e outros, né, acompanhando online. Do dia 1 ao dia 3 de dezembro, nos encontraremos digitalmente. Esse é o combinado. Você que já está acostumado a seguir a gente, não esquece, do dia 1 ao 3 vai ter mais Sustainable Talks. É importante destacar que hoje estamos seguindo todos os protocolos de saúde para que a gente possa fazer esse evento seguro e proveitoso para vocês que estão acompanhando em casa e aqui. Estamos ao vivo pelos canais do YouTube da Scania no Brasil, na Argentina e no México. Sim, Sustainable Talks é poliglota hoje. Então, aqui a gente conta com a participação da Scania em toda a América Latina, com convidados internacionais e, por isso, a gente tem tradução simultânea. Português, inglês e espanhol. Então, você pode, por favor, já se adequar para o idioma. A gente vai começar em português, depois a gente vai falar em inglês. Mas o item indispensável para essa conversa, claro, é a sua interação. Não importa onde você esteja, participe. Mande suas perguntas e comentários pelo chat do YouTube. Para aqueles que estão aqui conosco hoje, por favor, envie comentários e perguntas para o WhatsApp oficial do evento. A gente vai se comunicar por ali. Não esquece de colocar também o seu nome e instituição para a gente saber com quem está falando, certo? E para entrar no clima do Sustainable Talks, um assunto sempre muito sério, mas a gente que toca com leveza aqui com vocês no Sustainable Talks, a gente começa com uma enquete, que já é tradição nos nossos eventos, certo? Então, a gente vai trazer para vocês a enquete e quer saber de todo mundo. Vocês já vão aí respondendo quem está aqui no celular e quem está em outro lugar online. Por favor, não esqueça de responder. A gente quer saber, para já entrar no clima, qual é o tema da sustentabilidade que deveria ser prioridade. Sabemos que todos são, tá bom? Mudança climática, diversidade e inclusão, biodiversidade, governança corporativa e impacto social e direitos humanos. Para participar, vocês já sabem como tem que fazer. Direcionar seu celular para o QR Code na tela ou então você que está no YouTube, tem um link já disponível no nosso chat, tudo bem? Daqui a pouquinho a gente volta para conferir o resultado e eu estou super curiosa. Mas vamos lá, vamos dar o pontapé no Sustainable Talks de hoje. Então, e deixamos 2020 para trás, né? Já passou. E havia uma dúvida de como seria esse novo normal e se a partir dos aprendizados que tivemos com a pandemia seríamos capazes de construir um mundo mais sustentável, resiliente e justo. Entramos em 2021 com o conceito de ESG, o acrônimo de Ambiental, Social e Governança, ganhando espaço nas agendas dos negócios, da mídia, de líderes e da sociedade. É verdade que ainda precisamos ver se esse movimento será legítimo e de longo prazo. Mas é inquestionável que, à medida que o clima passa de um assunto periférico para ser predominante nos boardrooms ao redor do mundo, surge então uma oportunidade imensa de se fazer reais mudanças. Agora, às vésperas de 2020, quando estamos com o ecoar das discussões da Conferência das Nações Unidas sobre o Clima em nossas mentes,
A gente precisa entender como as decisões tomadas em Glasgow, na COP26, ajudarão a todos nós a atingirmos as metas do Acordo de Paris. Então, para contribuir justamente com esses insights, vamos trazer para esse espaço perguntas. Nenhuma delas de fácil resposta, mas todas elas fundamental. E eu começaria perguntando se a mudança climática afeta o quê? A vida de vocês, a nossa? No fundo, a mudança climática ela afeta tudo, gente. Desde a geopolítica, a economia, passando até pela migração. Ela desenha cidades, expectativa de vida e consumo. Ela também afeta a todos, porém de forma diferente. E aumentando cada vez mais a vulnerabilidade daqueles que têm menos recurso. Isso é algo que a gente tem que lembrar. O compromisso que temos pelo planeta exige das nações e empresas que elas sejam net zero até 2050. Ou seja, o saldo entre as emissões e as remoções do carbono seja neutro. Este é um dilema, um problema que prescinde um olhar sistêmico. Por isso a importância de falarmos sobre o ecossistema e abordar o tema central desse encontro de hoje, que são as parcerias. É neste contexto que iniciamos uma nova conversa no Sustainable Talks, evento que a Scania América Latina organiza anualmente desde 2019. Este ano, vamos abordar o papel da liderança diante daquele que é o maior desafio enfrentado pela humanidade, bem como as tomadas de decisão capazes de alavancar a transição e determinar o nosso futuro. Será, afinal, que estamos fazendo tudo o que podemos nesta década, que é a década pela ação do clima? Será que estamos descarbonizando? Será que estamos tomando todas as ações que precisamos? Bem, é com esta provocação que eu tenho o prazer de convidar o presidente e CEO da Scania, Krzysztof Pogdoski, para dar as boas-vindas a todos vocês. Christopher, por favor. Bom dia. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos. Primeiramente, eu queria agradecer a presença de todos vocês que estão aqui, nossos convidados, que nos acompanham online também. E é, sem dúvida, uma grande alegria reunir aliados em torno de um tema que precisa acelerar, né? Ele precisa ganhar escala e nós temos que vencer essa corrida contra o tempo, né? Bem, eu acho que eu já comecei a responder a sua pergunta, né, Patrícia? Muito bem. Pois é, eu estou convicto de que podemos e devemos ir mais longe, né? No caso do nosso ecossistema em particular, as tecnologias para descarbonizar o transporte rodoviário comercial, elas já estão ao nosso alcance. Nós começamos essa jornada de redefinir o nosso papel como agente de transformação da indústria lá em 2016. E naquela época, pouco se falava, pouco se entendia ou se enfrentava a necessidade de descarbonizar um setor que era e é responsável por 14% das emissões dos gases de efeito estufa. Mas, nos últimos anos, estabelecemos diálogos com muitos atores desse ecossistema, né? Liderando a mudança para a adoção de transporte e logística mais sustentáveis. Isso passou a ser o nosso principal propósito de marca e nossa ferramenta de ação, integrada em nossa estratégia. Entendemos, sim, que nós somos parte do problema ambiental. Todavia, também sabemos que somos parte da solução, né? Com total responsabilidade, nós iremos ajudar a construir, desde já, o futuro que desejamos para as próximas gerações. E essa rota não é simples. Existem ainda inúmeras barreiras que precisamos transpor, como a falta de infraestrutura, do alinhamento da demanda com a oferta, desafios regulatórios e ainda a questão relacionada a custos e soluções de financiamento. Tudo isso pequenos exemplos. Mas eu não vou avançar muito nesse tema agora, porque na verdade nós queremos é ouvir os nossos convidados. Então, desejo a todos um
excelente e produtivo evento para todos vocês e que possamos ter uma semana toda de discussões ricas e propositivas para um futuro mais sustentável. Meu muito obrigado. Obrigada a você, Christopher. Acho que já deu para aguçar aí as ideias, os comentários e as perguntas. E o recado está claro. Enquanto 2050 não chega, vamos nos guiando pelo presente. Certo? Agora, será que a gente consegue conferir o resultado da pesquisa, da enquete? Poxa, para você, qual o tema de sustentabilidade deveria ser prioridade? Mudança climática e impacto social. Interessante. Lembrando que a gente tem gente de outros países participando, às vezes a prioridade é diferente. O que importa é que tudo é importante, certo? Muito obrigada a quem participou e vai vir mais por aí. Fiquem prontos, tá bom? Agora é momento de virar a chave. Eu vou trocar para o inglês, vou trocar para o meu broken English, e para receber a nossa primeira convidada de hoje. Ok? Então vamos lá. No matter where you look on the sustainability agenda, the ongoing debate about shareholders and stakeholders, new economy, new capitalism, the power of influence of corporation has grown. So the public interest in the role in society. How to respond to it? How to transform business in a way that sustainability is a conviction? To help us answer this question, we will welcome an American, and today a Swedish citizen, direct from Stockholm, Elaine Granvold. She has more than two decades of international execute experience with focus on sustainability, ESG, digitalization, public affairs, and corporate development. She is also co-author, together with Scania's former CEO, Henrique Henriksson, of the book, Sustainability Leadership, a Swedish approach to transforming your company, your industry, and the world. But why to talk about the Swedish way to boost sustainability? Anyone here have a clue? Well, Sweden is number one in many, many global sustainability rankings. That's one of the reasons. But to talk about that, we will welcome Elaine. Elaine, can you hear us? Are you with us? Oh, wow. She is really in our sustainable talks. Good morning. Wait a minute. We cannot hear you from here. Do you have the... Can you hear us? Can you hear me? I can hear you. Okay, now perfect. Welcome to our event, Elaine. That's a pleasure from our side. Can I start with a difficult question for you? What is the secret of the Swedish for the sustainability journey and success? Great. So, well, you talked about Sweden ranking high on many rankings, and that, of course, is true whether you look at innovation, competitiveness, or sustainability. But I would say, having lived, you know, both in the United States as well as Sweden for many years, Swedes are very unique. They manage to balance, you know, equality, humility, but with a strong global mindset. And they have a, they prize nature almost like a religion. So there's a great appreciation for nature and the outdoors. And, you know, in Sweden, you have a rather safe and stable democracy. So this combination of the culture combined with, I would say, in whether you're in business or academia or government, you tend to prioritize sustainability. And, you know, you see that there's a lot of big successes like Scania, like Ericsson, Electrolux, to name a few. So you have this small country that's dependent on exports, but with a lot of big successes. So we know that there is something that Sweden is getting right. Okie dokie, but we want to know more. In your book, you offer a simple but a powerful three-step model for leadership, and we have around us, watching us and here present in our event,
many leaders. We'd like to know what is this model, sustainability model, three steps for the sustainability model. Can you give us a little bit more on that? Sure. So the whole premise of the book was not so much why is sustainability important, because we felt that, you know, most people are starting to realize that today, that sustainability needs to be higher up on the agenda. Instead, we wanted to focus on how. So not the why, but the how. So if you're that person in a company and you're looking for a roadmap or a guide on how you could increase your sustainability ambition, well, that was really the basic idea of the book. Henrik and I say it's like a roadmap that we wish someone gave to us 15 years ago. And so to create that roadmap to help guide others, we created this model. And that's the three-step model that we think can help a business leader start to, you know, transform their journey to get at bigger world-changing goals. So the three steps of the model, we say the first part is the foundation. And this is about understanding and knowing your own footprint as a company and being able to build trust through responsible business practices. It's really about putting a stake in the ground and setting the rules. So what are the do's and the don'ts for behavior? You know, what policies does the company have? But it's also about setting a clear purpose. And I think, you know, Scania has one of the best purpose statements I've seen, which is driving the shift. And so the foundation is really about doing your homework and knowing what you're doing. So that's the first phase of the model. The second part is what we call the core. So the core is when you start to embed sustainability into your core business. So you start to link sustainability to sales, to customer value creation. And what we say in the book is there's no sustainability strategy. There's only a business strategy. And that is or is not sustainable. So that's the core. And then the third part of the model is where everybody wants to get to in the book. It's called the leap. And this is really, this section of the book is about, you can't solve exponential problems like climate change, for example, with incremental solutions. So this is about daring to go for stretch targets. It's about leadership. It's about using your own platform as a leader to drive the change. And I think often leaders underestimate their own influence in an organization. You know, if you have a CEO or the senior management of a company, you know, setting this high on the agenda, you have a much greater momentum in the company than if you, you know, are working bottom up. So we say that leadership starts at the top. So those are the three parts of the model: the foundation, the core, and the leap. Okay, so we have to do our homework, embedded sustainability, create value for our customer, business strategy connected, convicted with sustainability, and then we have the great leap. Thank you so much for that quick explanation. But we just had a survey here asking our audience what were the priorities when it comes to climate change, sustainability. And they mentioned climate change and social impact. And I'm curious to understand from your point of view, what is it possible to have the planetary lens and the social lens together? Is it possible for a company to be a for profit and still care for social impact? Yeah, I think there's been quite a lot of change now in the way, you know, that companies are starting to think about value. I mean, for decades, we've been talking about shareholder value being, you know, the prime metric for any
company. And I think that that is starting to change. On the one hand, we have problems like climate change that you said the audience has put high on the agenda. This is an existential threat. So it's not something you can fix by changing the part of a vehicle or something like that. I mean, it's a huge issue where we need business and society and all parts of society working together. And I remember a couple of years ago when this business roundtable, you might have heard of them, they came out with, you know, BlackRock, and all the big investors came out and something like 200 CEOs, and they signed this declaration acknowledging that it's not only shareholders that need to be taken into account, but all stakeholders. And when Henrik and I were writing the book, we thought, well, that's kind of a good start. Mas também as partes interessadas, some of these major companies. But that's not enough. I mean, just acknowledging society is not enough. And so what we tried to do in the book and say, look, this isn't about how society perceives your isso brand. Não é somente sobre that's, como a sociedade like percebe classic, a sua marca. You know, outside in worrying about isso perception. Não é somente só sobre se preocupar com como as pessoas percebem a marca. É muito mais que isso. Isso é sobre o que, qual é o impacto da sua empresa na sociedade. Você vê que nós mudamos o foco. Não é sobre como a sociedade vê você, mas é sobre o impacto que você tem na sociedade. Então, isso é que está no centro do nosso modelo. Então, quando falamos sobre a questão da lente societal, ela está baseada na questão de respeito pelos direitos humanos. E eu acho que as empresas têm uma obrigação de respeitar os direitos do indivíduo. Então, acredito que tem um significado muito mais profundo. Não é somente sobre os acionistas, sobre o valor dos acionistas. Então, a lente planetária, como falamos, é sobre entender o impacto da sua empresa no meio ambiente e no planeta. Isso é um pouco mais fácil, eu acho, que as pessoas entendam. Isso está em pauta há mais tempo. Mas acredito que os negócios são parte da sociedade, são parte da questão ambiental também. Ah, obrigada por isso. Então, desde que você mencionou o impacto no seu livro, você também menciona diferentes questões sobre insumos e impactos. Você pode compartilhar essas diferenças conosco hoje? Sim, eu diria que as principais diferenças são do impacto, não é somente a questão do retorno financeiro. As métricas financeiras e também em questão, quando você olha sobre rentabilidade, aumento de receita, podemos e também olhar sobre a questão de desempenho do negócio, não é somente sobre isso que podemos falar. Essas coisas não são somente importantes. Você tem que ter um lucro para a sua empresa, mas também estamos falando que isso é sobre a questão de retorno da sociedade. As empresas, elas não existem num vácuo. Os líderes, os que nós achamos que vão ser bem-sucedidos, eles precisam cada vez mais ter um papel e olhar por essas lentes da sociedade que eu estou falando. Ok. Estamos aumentando o nível aqui para os nossos CEOs. Agora temos uma pergunta da nossa audiência, João Moreira, de Scania. Ele pergunta a você, por que a Scania, como a Suécia se tornou protagonista nas questões métricas ambientais? Well, Patricia,
Patrícia, não estou conseguindo ouvir muito. Eu acho que eu entendi a pergunta, como que a Suécia se tornou proativa nas questões ambientais? Acho que isso vem de muitas décadas, desde os anos 70. A Suécia foi uma das primeiras que teve uma conferência sobre desenvolvimento sustentável a nível global. Como eu disse, a Suécia é um país pequeno e tem um grande senso de responsabilidade, não somente cuidando dos seus cidadãos, mas também do ambiente. E isso é muito profundo na nossa sociedade. Eu mudei para a Suécia há 20 anos atrás e eu lembrei que eu vim dos Estados Unidos e, naquela época, as questões ambientais não eram muito bem desenvolvidas. Talvez de um ponto de vista normal, mas não era muito mais que isso. E eu ainda estou, eu fiquei, ainda estou impressionada como que a questão do meio ambiente é uma prioridade na agenda. Então, nós temos isso em relação, por exemplo, a Ericsson, os CEOs, todos os gerentes, eles estão muito preocupados com isso. Então, todos se preocupam com isso. Isso é uma questão cultural de reflexão da organização. Eles são um país pequeno e pensam como que nós vamos sobreviver e ser independentes de outras nações. Então, isso está integrado na nossa sociedade. Você também falou, quais são os dilemas que você viu aos membros quando você traz a sustentabilidade para a agenda, para as questões de conselho de administração? Quais são os dilemas que você vê? Eu estou em vários conselhos, eu estou em três conselhos diferentes agora, e uma coisa que eu gosto de começar é que tem um estudo de uma organização chamada Ceres, nos Estados Unidos, que descobriu que quase 500 companhias, quase 17% delas, só 10% foram revisadas em questões de sustentabilidade nos seus conselhos. Então, eu diria que o dilema é que a maioria dos conselhos estão totalmente despreparadas para essas questões. Eu acho que isso está mudando, mas os tópicos que os conselhos estão enfrentando, eles têm que pensar: eu estou no conselho e eu tenho que mudar a questão da sustentabilidade no conselho, nessa companhia. Então, como poderemos fazer isso? Como podemos incluir como estratégia? Como que o conselho pode trabalhar com a sustentabilidade? Como podemos fazer com que isso seja uma responsabilidade da companhia? Quais as competências que o conselho precisa ter para fazer isso? Então, precisamos olhar a questão em relação a riscos. Então, esses são alguns dos assuntos. Temos a sustentabilidade na agenda pelo mundo. E sobre a COP26, quais são suas conclusões desse evento, dessa conferência, Elaine? A primeira COP para a qual fui foi a 15, em 2009, na Dinamarca. Eu sigo essa conferência por muitos anos. E, para mim, eu acho que o que está acontecendo agora na COP, você vê um envolvimento maior das empresas, um senso de urgência. E eu acho que isso é ótimo, porque estamos num momento no setor privado que há mais poder e influência do que já teve. Temos empresas de trilhões de dólares, uma quantia enorme de riqueza sendo gerada, mas também eu acho que os líderes de negócios hoje precisam entender coisas como como as COPs estão pegando problemas como mudança climática e tentar fazer um acordo global. Então, eu diria, para mim,
Uma das conclusões-chave é ver mais envolvimento do setor privado. A COP26 foi longe o bastante? Eu acho que não. Eu acho que agora temos outro ano, outros sinais indo, que estamos indo na direção errada, do aumento da temperatura, os efeitos disso. Mas eu acho que foi interessante entrando no setor de transporte, agora há muito envolvimento ativo em torno das emissões net zero, de carbono zero, muito relacionado à eletrificação, transporte, dependendo da fonte que usa, emissões diminuem 20% das emissões. É isso que estamos falando nesse evento. No Brasil, algo como 80% do transporte é rodoviário, é uma grande oportunidade em eletrificação do transporte e usando a COP para esse tipo de evento, para aumentar a conscientização sobre as soluções, porque, no fim, é isso que precisamos fazer. Precisamos começar a juntar as ferramentas e os recursos nos negócios para sair com uma solução escalável, viável, porque não é suficiente só apontar o problema. Temos que entender como vamos sair desses problemas. Estamos direcionando ao fim dessa conversa, mas temos muitas perguntas da nossa audiência. Eu vou fazer mais uma, Elaine. Mas temos muitas. Vou decidir qual vou fazer. Como a Suécia está direcionando a adaptação e mitigação da mudança climática em relação ao consumo de alimentos? Veio de Velma Gregório. Eu acho que a adaptação e mitigação dos problemas climáticos são grandes tópicos. Eu não sei se você olha isso de um ponto de vista governamental, ou novamente, voltando atrás, eu sempre volto, olho para a agenda de soluções. Tem uma empresa sueca chamada Sueco, estão desenhando comunidades sustentáveis do futuro, e muito disso parece uma arquitetura sustentável, uma infraestrutura sustentável também, buscando 100 megacidades no mundo, enfrentando o aumento do nível dos oceanos. O que você vai fazer? O que você pode fazer em Amsterdã, em partes do mundo, sobre a água, que está muito prevalente nessas cidades? É um pouco... É um trabalho de arquitetura e engenharia acontecendo para pensar sobre isso. Está vindo um exemplo. Há muitos. Mas essa é uma empresa sueca, começando a exportar soluções para adaptação climática e mitigação. Estamos recebendo muitas perguntas em relação ao Brasil. Como se relacionar? Temos umas aqui da nossa colega Maria Isabel. Qual a importância da governança para a sustentabilidade? Essa é uma boa. Governança corporativa, sim, é um ponto inicial. E o que eu quis dizer na primeira parte do modelo, olhando as fundações, às vezes temos empresas que querem ver sustentabilidade só das relações públicas, contando essas histórias fabulosas. Isso é parte de... Mas você não começa a fazer o dever de casa e ter a governança correta para o ambiente, assim como para os problemas da sociedade. Há muito risco em falhar, porque se você não estabelece as fundações, assim como quando constrói uma casa, pode tudo desabar. E para ser crível e confiável e responsável na sua empresa, você sabe, sendo parte desse evento também, meu tempo na Ericsson, nós construímos código de ética, princípios, e coisas assim devem garantir que não seja só parte das políticas, mas parte do modo que você trabalha e o seu comportamento, que vai ser refletido. Provavelmente é o ponto inicial mais importante, criar uma cultura
de conscientização em torno da importância desse tipo de problemas governamentais. Entendido. Muito obrigada, Elaine. Eu vou ter que encerrar aqui, mas com uma última pergunta. Estou curiosa, quais as próximas etapas na sua jornada? E agradeço a todos que enviaram perguntas. Eu vou encaminhá-las a você. Se você tiver tempo para contatá-los, podemos respondê-las. Sou muito feliz de fazer isso. Eu passei 20 anos na Ericsson e escrevi o livro, fundei uma empresa, fiz várias coisas diferentes. Agora estou explorando um investimento sustentável um pouco. Estou envolvida numa posição de empresas de carregamento EV. Eu vi no Twitter, na Bloomberg, EVs são agora 10% de todas as vendas de carro. E vamos ver essa crescimento exponencial fantástico, mas a infraestrutura não está lá. Estou trabalhando com uma empresa, EDS Tech Energy, que está fazendo infraestrutura de recarregamento com sistemas de bateria, que você não tem esse crescimento exponencial de veículos elétricos, todos conectados na eletricidade, pode ter blackout e acabar com a rede. Então, essa empresa está criando uma solução de baterias onde você pode retirar 20 a 15 kW da rede e armazenar na bateria e carregar seu carro ultra rápido, até 20 kW. É carregamento em minutos, não horas, e não impactar a rede elétrica. É muito uma inovação muito inovadora, uma inovação muito animadora. Está escalando os EVs das emissões de zero carbono, não é só carros, é a infraestrutura em volta deles. E eu sei que é algo que as empresas como Scania e muitas outras entendem, porque para direcionar a mudança, para ter toda a solução, tem que estar lá. Eu espero que possamos ver muito mais inovações como essa saindo, realmente ver como a comunidade de negócios pode desempenhar uma função ainda maior. A última coisa, porque eu disse à Patrícia que eu faria isso, é desafiá-los um pouco. Muitas empresas, quando eles estabelecem alvos de sustentabilidade, há muito até 2050 seremos carbono neutro. Mas, normalmente, eu empurro um pouco mais. Quem na sua equipe de gestão será responsável em 2050? 2050, zero emissão? Esse alvo, se você pensar, temos que nos perguntar, estamos fazendo o suficiente? A mudança climática é tão urgente, temos emergência planetária. Como podemos fazer alvos dentro da vida, das nossas funções, dentro dos negócios, das empresas, vamos pensar em 2, 5 anos, e trabalhar incrementalmente até 2050? 50 é algo para deixar com vocês, provocar um pouco vocês. Mas é isso de minha parte. Muito obrigada por me receber. O desafio foi recebido. Esperamos termos uma resposta na próxima vez aqui no Sustainable Talks. Foi ótimo ouvir você falar. Obrigada, Elaine. Então, voltamos para o português. Thank you. Muito bom, muito bom. Uma bela inspiração para a gente aquecer aqui já a conversa, a roda de conversa que a gente vai ter agora. Mas, para me ajudar, porque nesse mundo ninguém faz nada sozinho, eu vou chamar minha colega Juliana Sá aqui para dividir a condução do Sustainable Talks. Juliana! Bom dia! Bom dia, pessoal! Bom dia a todos, bom dia, Patrícia. Incrível ter a nossa Queen Elaine aqui com a gente, né? Incrível mesmo, né? A gente saiu daqui mais inspirado ainda e para seguir com as nossas conversas durante essa manhã. Então, agora é hora da gente chamar o segundo convidado do dia, né, Patrícia? Super privilégio a gente poder falar sobre liderança e sustentabilidade, né? E eu estou adorando a energia de todos vocês que estão aqui. Coisa boa a gente voltar a um evento presencial, né? Opa! Com todos os cuidados, obviamente, mas estamos aqui com vocês.
Então, hora da gente falar do próximo tema. Na esteira da COP26, líderes e nações poderão esperar mais regulamentações, mais demandas por informações financeiras relacionadas ao clima e um exame mais minucioso de seus stakeholders. Será que as decisões foram suficientes para atingir nossas metas? Esse é o tema da nossa próxima pergunta, que vocês que estão nos acompanhando vão responder. Então, o pessoal está com o celular em mãos aí para a gente participar? Vamos lá, a gente quer saber, quem acompanhou a COP por aí? Temas bastante quentes, né? Teve muita reflexão, mas a gente selecionou os principais, a gente quer saber de vocês. Qual foi a melhor notícia da COP26? E aí, foi eliminação de desmatamento de florestas até 2030, redução de 30% de metano, um assunto que a gente vai falar muito na quinta-feira aqui no Sustainable Talk sobre esse tema, tá? Eliminação de carvão até 2030 em países desenvolvidos. Esse fundo de 130 trilhões de dólares de instituições financeiras para as metas net zero, ou a conclusão do livro de regras do artigo 6 sobre o mercado de carbono, uma demanda global, né, para que a gente regularize um mercado tão importante para a gente atingir as nossas metas net zero. Então, você já sabe, participando, aponte o celular aí, responda para a gente, daqui a pouquinho a gente vai conferir o resultado. Muito bem, e para falar sobre as principais impressões da COP26, a gente convida agora o secretário executivo do Pacto Global aqui do Brasil, Carlo Pereira. Ele não pôde estar aqui conosco presencialmente, mas o lado bom da pandemia é que a gente aprendeu a trabalhar no online, né, e no presencial. Então, está tudo certo. Carlo, que prazer ter você conosco, mesmo que virtualmente. Bom dia, você me escuta bem, Carlo? Escuto bem, Juliana. Obrigado. Que bom, Carlo. Muito bom ter você aqui com a gente. Algumas pessoas perguntaram, cadê o Carlo? Eu falei, ele vai estar remotamente conosco, mas excelente a sua presença aqui no nosso evento. Então, vamos lá. A COP foi muito esperada, né, e muito comentada depois de um 2020 sem a conferência pelo clima em plena pandemia, né? O mundo se questionava como ter uma recuperação pautada pela economia verde e que evitasse o aumento da temperatura da Terra. Carlo, eu queria saber, na sua opinião, você que estava lá em Glasgow, quais foram as principais conquistas da COP26? Obrigado, Juliana. Primeiro, né, cumprimentar Patrícia, Christopher, todos os amigos e amigas que estão aí. Fiquei chateado de não poder ir presencialmente, mas por uma questão de saúde eu não pude. E, enfim, queria muito vê-los e conversar um pouco presencialmente aí com vocês, né? Com relação às principais conquistas, vocês trouxeram, inclusive, aí nessa pergunta de vocês, né? Então, o que a gente viu ali, só falar um pouco do que foi a COP, né? No sentido de que foi uma COP diferente, né? Então, a gente teve, desde antes da COP, imediatamente antes, ou até meses antes, a gente teve uma série de eventos para pressionar os negociadores, para pressionar chefes de Estado, para que a gente chegasse, então, com resultados bastante satisfatórios ao final. Tá? Então, a gente teve, desde, por exemplo, a cúpula dos líderes do Biden ali em março, a gente teve uma série de anúncios ao longo dos meses e também ali no G20, uma série de anúncios também, tá? Anúncios bilaterais, multilaterais, de países se comprometendo, seja net zero ou se comprometendo, como por exemplo a China, que se comprometeu a parar de financiar carvão fora da China, por exemplo, né? E ali, então, na COP, durante a COP, a gente teve uma série de mini-acordos, isso também foi diferente. Geralmente a gente chegava ao acordo da COP em discussão ao final, né? E nessa a gente veio com uma série de mini-acordos, como esses que vocês colocaram aí, relacionado a carvão, tão importante, relacionado, esse foi o único que o Brasil não entrou, dos três mini-acordos que a gente teve, com relação ao metano, o Brasil entrou, com relação ao desmatamento, que o Brasil entrou também, que são muito importantes para o Brasil. Uma, pelo estar muito pressionado com relação, principalmente, ao tema do desmatamento, e outro com relação ao metano, que é, sem dúvida nenhuma, um tema bastante rico para a gente, dado que a segunda maior fonte de emissão do Brasil
é com relação ao metano da agropecuária e principalmente da fermentação entérica da pecuária, né? Além disso, também, para resumir aqui, a gente teve o livro de regras, então, do artigo 6, isso é muito importante, sem dúvida nenhuma, trouxe ali um framework para a gente fechar o mercado de carbono regulado global, tá? E no âmbito do Acordo de Paris. Isso eu quero falar um pouco mais depois, porque conversando com muitos líderes, eu vejo que muitas vezes se pensa no mercado de carbono como a panaceia, não é. Se pensa no mercado de carbono como sendo uma oportunidade inacreditável que vai fazer todos os balanços de todas as empresas no Brasil ficarem brilhantes. Não é também, né? Então, a gente tem que olhar isso com mais cuidado. Dentro da governança climática, e trato disso um pouco mais à frente, a gente tem várias outras coisas para observar e discutir, tá? E, além disso, também, para finalizar mesmo, outras coisas importantes, sem dúvida nenhuma, o advento da sociedade civil, né? Então, movimentos de jovens, principalmente, muito fortes ali, povos indígenas de vários lugares do mundo, bastante vocais e com muita clareza nos seus pleitos. Isso também foi uma outra marca importante dessa COP. E a última, para finalizar nesse primeiro momento, é com relação, claro, duas coisas mais, né? Com relação à participação muito ativa do setor privado, tá? Ah, Carlos, mas CEO nunca foi a COP? Sempre foi, né? Desde, principalmente, como a nossa convidada falou, da COP15, em 2009, em Copenhague, desde ali a gente tinha muitos CEOs, e, claro, ao longo dos anos, as principais COPs, como, por exemplo, Paris, a gente tinha muito CEO, mas não tanto quanto agora. E, além disso, também, uma coisa que eu vejo pouco falarem, mas é importante a gente falar de participação, com relação aos executivos, governo, né? Subnacionais, então prefeitos e estados. A gente teve 20 governadores na COP, né? Uma presença muito forte também do legislativo brasileiro, representado, por exemplo, ali pelo Rodrigo Pacheco, mas também muitos outros senadores e muitos deputados ali presentes, né? Então, isso a gente tem que levar em conta. E a última coisa que eu falei que eu ia comentar é com relação ao que chamam de climatismo, que eu não gosto muito do termo, mas talvez seria um tirar o foco apenas do carbono, né? No sentido de pensar em outras coisas que estão relacionadas à mudança do clima. Então, pensar muito mais na questão de uma transição justa, pensar muito mais na justiça climática e outras coisas, como, por exemplo, o financiamento, perdas e danos, que são temas que já muito estão em pauta, sem dúvida nenhuma, mas que começam agora a ser tratados com mais profundidade e clareza. Excelente, Carlos, e acho interessante você trazer o comprometimento do Brasil em várias metas que você comentou, mas principalmente quando a gente fala do desmatamento, né? 45% das nossas emissões vem do desmatamento, então é muito importante o comprometimento do Brasil com isso. E, claro, também pensando no metano, né, que é um grande vilão aqui da mudança climática. Cientistas falam até 28 vezes mais poluente do que o gás carbônico. E o bom disso tudo é que existe solução para o metano, e a gente vai falar daqui a pouco com os nossos CEOs, né, Patrícia? Em breve isso a gente fala com eles. Mas antes, Carlos, eu queria ouvir de você. E, por outro lado, o que faltou, né? O que as discussões deixaram a desejar na COP? O que você esperava mais? Olha só, Juliana, o que eu, Carlos, esperava mais, é claro que eu acho que a gente sai com gosto de vitória, tá? Em Paris, quando a gente levou todas as nossas contribuições nacionalmente determinadas, todos os países no agregado, a gente chegaria a 2,7 de aquecimento no final do século, tá? A gente nunca sonharia em chegar a 1,8 como a gente chegou agora, tá? E como eu comentei, a COP ela não para. Então, pós-COP, vários outros acordos, principalmente no setor privado, foram fechados, tá? Principalmente no setor financeiro,
como, por exemplo, a aliança dos bancos com relação a desmatamento, tá? A gente está falando aí, pelo menos, do setor financeiro em geral, de 9 trilhões de dólares. Isso é muito importante, isso foi pós-COP. E a gente não vai ter, né, a próxima COP, os países têm que levar, então, suas metas de curto prazo, tá? Então, como nossa convidada também falou, a gente fala em longo prazo, mas a gente precisa mostrar o plano por trás, a gente tem que ser sério, né? E aí, próxima COP, então, os países vão ter que levar esse plano, né? E agora, ao mesmo tempo, indo para a tua pergunta, por isso que eu falei disso, é que, claro, fica o gostinho de que a gente poderia ter chegado no e-mail, né? Fica esse gostinho, sem dúvida nenhuma, mas, de novo, eu fico muito feliz já com o resultado e acho que a gente vai chegar lá. Outra coisa é com relação a financiamento, né? Eu, particularmente, eu estou com a posição histórica do Brasil, tá? Todo mundo tem que fazer coisas, mas do princípio da responsabilidade comum, porém diferenciada, tá? Então, isso muito refletido na questão do financiamento. O financiamento que foi fechado ainda em Copenhague, com relação a partir de 2020, da gente ter 100 bilhões por ano, a gente não chegou nesse número, tá? E os países disseram, os países envolvidos, disseram que até 2025 eles pretendem dobrar essa meta, tá? E aí eu trago, gente, a própria Merkel, que me surpreendeu muito, na COP, e, né, os alemães são muito conservadores, e muitas vezes eles que seguram muito essa discussão do financiamento climático, a própria Merkel, ela trouxe uma fala do ex-secretário-geral da ONU, Ban Ki-moon, dizendo que, na verdade, o que a gente precisa é de 700, 800 bilhões de dólares para fazer essa transição. E, na verdade, que a gente sabe que a gente não está falando em centenas de bilhões, a gente deveria estar falando em trilhões de dólares para que a gente consiga vencer isso, tá? Então, isso eu fiquei com gostinho amargo, né? Porque os países desenvolvidos, eles cobram muito, enfiam muito a faca no pescoço de todo mundo para tratar de mitigação, é importante, sem dúvida nenhuma, é disso que a gente está falando, mas na hora de falarem de financiamento, aí a discussão fica bem mais complicada, né? Com propostas, inclusive, barradas por Estados Unidos e União Europeia. É, muito bom, Carlos, o que você trouxe. Claro, o financiamento vai ser fundamental para a gente frear essa mudança climática. A gente já tem ótimos exemplos, né, como o que a gente falou aqui, dos 130 trilhões de fundo, e também aqui no Brasil. A gente, na sexta-feira, vai receber a Luciana Nicola, do Itaú. Ela vai falar um pouco sobre o que Itaú está fazendo para ajudar as empresas, né, a reduzir o seu escopo 3, que é uma dor de todo mundo. E, Carlos, você que está à frente do Pacto Global, a Rede Brasil, que é o braço da ONU, né, para o setor privado, me conta um pouco o que, que os CEOs, né, que voltaram da COP, os que não foram, mas acompanharam muito de perto da COP, o que, que eles estão esperando, o que, que eles estão fazendo, qual o plano deles para atingir essas metas? Fazendo muita coisa por um lado, né? Tem um barata voa do outro lado, né? No sentido de que muita gente sabendo que tem que fazer alguma coisa, mas não sabe ao certo o que tem que fazer, né? Muitos compromissos de neutralidade foram colocados, né? Por exemplo, ali com relação a empresários pelo clima, a gente tem ali pelo menos 120, 130 CEOs, né? O que eu converso com os CEOs é que, assim como a gente viu que vão cobrar os governos, é claro que vão cobrar as empresas, com relação ao plano para se chegar nessa neutralidade. A gente tem que mostrar a seriedade. E o mercado financeiro vai cobrar muito isso, a sociedade em geral vai cobrar muito isso. Então, por exemplo, a gente tem 130 empresas comprometendo a neutralidade climática no Brasil, mas, no entanto, quando a gente fala de Science Based Target Initiative, a gente tem 30 empresas, o que é muito significativo, mas essas cento e poucas têm que migrar para metas baseadas na ciência, né? Hoje eu não vejo outra metodologia aceita no mundo tanto quanto essa, né? Então, as empresas têm que, até porque, como a gente sabe, o Science Based Target Initiative, que a gente representa na América Latina, no escritório do Pacto aqui no Brasil, e a gente sabe que ali existem metodologias e a meta ela é aprovada
por um corpo externo. Ou seja, traz então toda a confiança que as empresas precisam, né? Então, isso é muito importante, isso a gente tem que observar. Uma coisa que a gente tem que observar, aquilo quando eu falei em toda a governança climática, gente, no GHG Protocol, também é o protocolo mais aceito com relação a inventário de gás de efeito estufa, a gente tem por volta de 400 no Brasil. É muito pouco, é muito pouco. Se a gente estiver falando, claro, um recorte do PIB, uma boa parte do PIB vai ser em um detalhe. Mas quando a gente fala em, por exemplo, artigo o escopo 3, olhar para a cadeia, ou seja, a gente poderia dizer, generalizar, que quase ninguém tem inventário, né? Então, inventário é a coisa mais básica que se tem, né? Com relação à discussão de risco climático, ou seja, como as empresas estão tratando a questão do risco hídrico, como as empresas estão tratando a questão de não só estresse hídrico, mas pensando principalmente sul do Brasil, efeitos climáticos como tornado. Como que isso está sendo tratado? Como a gente está tratando, por exemplo, riscos e oportunidades relacionados a impostos de fronteira baseado em carbono, como a União Europeia já aprovou o CBAM? Essa discussão a gente tem que fazer. Essa discussão a gente tem que internalizar cada vez mais. Então, o que a gente tem visto ali no pacto é isso, muito desses compromissos de neutralidade, o que é importante, muito bom, fico muito feliz por isso, mas claro que eu vejo muito mais oportunidade e riscos atrelados a essa agenda. Tá? Só para fechar isso, quando a gente fala de mercado de carbono, e a gente acabou focando muito, e ao meu ver, demasiadamente nessa discussão, de novo, não é, não vai ser, nunca foi a panaceia, nem para redução e nem com relação a gerar alguma receita significativa para as empresas. Tá? Por exemplo, só para citar alguns números aqui, quando eu vi um estudo esses dias falando em que o mercado de carbono no âmbito de Quioto viabilizou 94 bilhões em investimentos no Brasil. Isso não é verdade. Eu sei de onde vem essa história, né, no sentido de, por exemplo, uma OHE, ou seja, uma hidrelétrica que foi, então, construída e teve um projeto de carbono, associa-se, então, esse investimento da OHE, como tendo sido viabilizado pelo projeto de carbono. Gente, não é, não é. Está incorreto afirmar? Incorreto, no limite, não está, mas, assim, não foi, ninguém montou uma OHE, ou mesmo uma PCH, pensando no crédito de carbono, né? Porque, em termos técnicos aqui, existe o que a gente chama de forte consideração ao MDL. Trabalhei muito produzindo projetos de carbono, montando projetos de carbono, né? Então, a gente tem que entender que não é isso, não é a panaceia. Alguns estudos mostram, o estudo da ICC mostra que tem de oportunidade de mercado de carbono de quase 500 milhões de dólares a 16 bi, enquanto, por exemplo, o estudo do CBETS fala em 16 até 72 bi, tá? Uma coisa dessa. Mas, de novo, isso é bacana, isso é bom, mas a gente tem muitas outras coisas. O mercado para que a gente faça uma transição para uma economia de baixo carbono, esse sim, esse vai fluir trilhões e trilhões de dólares, entendo, mesmo no Brasil. Tá? Agora, o mercado de carbono em si, a venda de redução de emissões certificadas, ou seja, de crédito de carbono, esse não vai ser a panaceia, de novo. Tá? Vamos ter claro isso aí. Agora, por exemplo, para finalizar mesmo, né, o que eu vejo muita empresa fazendo também, para responder mais diretamente de novo a pergunta, é com relação a lançar mão de novos instrumentos financeiros. Né? Então, instrumentos desses como Sustainability Linked Loan, Linked Bonds, Green Bonds e vários outros correlatos. Tá? Por exemplo, JBS, semana passada, lançou um título de dívida baseado em carbono, que foi esse, um Sustainability Linked Bonds, e foi a menor emissão de título de dívida da história da empresa, a melhor.
relacionado a carbono. Então, se comprometeu a reduzir as emissões de gás de efeito estufa. Caso não reduza, vai pagar um premium por conta do não atingimento da meta. Então, 46%, por exemplo, das dívidas de empresas, do título de dívida de empresa brasileira emitida no exterior esse ano, foram relacionados a fatores ESG, muitos deles relacionados a clima. Então, sim, tem muita oportunidade, sim, tem um fluxo financeiro muito significativo, mas não só, e mercado de carbono, de novo, é muito pequeno relacionado a isso tudo que a gente tem que fazer. Sim, muito bom, Carlos. A gente tem que ser mais otimista, né? Porque a gente tem um longo caminho pela frente, temos CEOs engajados, mas o mais importante é o que você falou, ter planos, já mostrar como a gente mudar esse cenário aí de mudança climática. Carlos, a gente gostaria de seguir com você, mas a gente tem outros convidados para o evento, agradecemos muito a sua participação conosco, participação virtual. Obrigada, e a gente segue aqui com o nosso evento. Helena, deixa eu só complementar uma coisa. Sim. Ah, eu só queria comentar o seguinte, né? Eu acho que o tom é de otimismo, né? Eu trouxe aqui um tom não pessimista, mas realista, né? No sentido de que tem sim muita oportunidade, mas também tem muito risco, então a gente tem que fazer a leitura do cenário completo, né? Uma outra coisa que eu diria, quando a gente fala numa transição para uma economia de baixo carbono, se lembrem que em 2050 o ideal é que a gente tenha zerado, que a gente seja neutro. Né? Isso que a gente está buscando como mundo, como país. Né? Essa foi a meta contratada pelo Brasil. Então, gente, o que a gente tem de oportunidade nessa agenda é nesse período. É nesse período. Então, por isso que ser first mover nessa agenda de carbono é importante. Carbono, tenho clareza que é uma oportunidade que vira compliance. Tá? Eu só queria terminar com esse recado e agradecer muito. Excelente. Muitas oportunidades e seguiremos aí defendendo o nosso planeta. Afinal de contas, não temos planeta B, né? Vamos lutar pelo planeta A. Então, na sequência aqui, a gente quer ver o que vocês votaram, qual foi o resultado da enquete. E aí, para vocês, qual foi a grande notícia da COP26? Vamos conferir aqui. Olha, tivemos eliminação de matamento de florestas até 2030, em primeiro lugar. Em segundo, a questão da eliminação de carvão. E, por último, em terceiro lugar, a conclusão do livro de regras do artigo 3 sobre o mercado de carbono. Mas todos foram bem votados, a gente agradece muito a participação de vocês. Muito bem. Hora de seguir para a parte final aqui do nosso evento e tão esperada, afinal o tema de hoje era CEOs pela sustentabilidade, né? Essa parte também vai ser muito importante, né? A gente já foi inspirado essa manhã pelo que a Elane nos falou, né? Pelo Carlo agora. E agora é a vez de a gente convocar líderes empresariais que já estão trabalhando em planos e metas em suas organizações e ecossistemas. Eu tenho o prazer de convidar para esta roda de conversa André Clark, muito bem-vindo. Ele é o diretor-geral da Siemens Energy Latin America. André, por favor. Também gostaria de chamar Antônio Simões, CEO da Comgás, a maior distribuidora de gás do Brasil. E voltando ao palco, nosso presidente e CEO da Scania Latin America, Christopher Podgorski, para participar conosco dessa roda de conversa tão importante. Por gentileza, vamos sentar aqui para a gente começar a conversar. Então, oficialmente, muito bem-vindos ao Sustainable Talks e agradecemos a presença de vocês aqui conosco. Então, vamos falar um pouquinho, né? Vejam que interessante que temos aqui na nossa mesa redonda, né? A gente tem em comum setores que são parte do problema da mudança climática, né? Vocês estão aí nessa jornada de descarbonização e têm um papel aí muito importante, né? Afinal de contas, transporte e energia juntos somam mais de um terço das emissões de gases de efeito estufa no mundo. Mas o que eu acho muito interessante aqui, né, Patrícia, que eles sabem que são parte do problema, mas decidiram ser parte da solução
E é sobre isso que a gente vai falar agora. Afinal de contas, o Sustainable Talks, a gente quer trazer soluções, né? Falar de problemas, mas trazer soluções para o nosso futuro. Então, a gente começa a nossa conversa com você, André. A gente quer saber qual a estratégia e a visão de descarbonização da Siemens Energy aqui. Antes de mais nada, parabenizar a Scania pelo evento brilhante. Mais do que isso, ter duas brilhantes, Ju e Patrícia, aqui organizando e pushing essa agenda. A preparação foi brilhante. Obrigada. Gente, acho que é muito importante dizer, né? A humanidade, em tempos de discussão de teto no Brasil, o teto da natureza, do clima, do carbono, não pode ser furado. E a gente chegou nesse limite. O que nós vimos, e o próprio professor Rockström, que vocês apresentaram aqui, diz o seguinte, que a pandemia da qual a gente tenta emergir está profundamente relacionada à crise ambiental e, portanto, totalmente ligada à crise climática. A sociedade emerge do Covid, da crise do Covid, profundamente atenta ao, talvez, ameaça de extinção, que foi o que a gente encontrou recentemente. A mesma crise nos fragilizou politicamente, ainda mais, polarizou e assim por diante. Foi isso que a gente viu na COP26. Muito andou e a sociedade absolutamente descontente com o resultado. 1,8 não chega lá, mas será necessário e a pressão será tremenda. A Siemens Energy, Ju, foi criada com um propósito. É uma empresa de um ano de idade, apesar de ter 150 de Brasil, colocada no mercado de Frankfurt como uma empresa independente, com o objetivo de descarbonizar e ajudar as sociedades que a gente atua a descarbonizar os seus sistemas energéticos. Uma semana depois do IPO, o primeiro anúncio que a gente faz, nós não servimos mais carvão. Uma semana depois. O mundo energético roda quase 40% a carvão. Isso, para nós, é uma transição gigante. Mais do que isso, os sistemas energéticos do planeta estão transicionando nessa direção numa velocidade singular. O mundo da energia era, e todos aqui sabem, era o mundo da certeza. Uma empresa energética, se vocês conversassem com um executivo ou executiva do mundo de óleo e gás, era a imagem da certeza sobre o planeta. No more. No more. A nossa própria empresa se remodela a cada 6 meses. Um conceito fundamental está por trás dessa realidade. É o conceito econômico, é um novo conceito econômico que nós estamos observando, de energia a custo marginal zero. Quando o vento venta, quando o sol brilha, o custo para gerar aquela energia é zero. Os economics de todo esse sistema mudam radicalmente. Isso associado ao fato de que a humanidade tem a tecnologia para fazer essa transição energética, o que não tem ainda são os incentivos para escalar isso a uma velocidade necessária. O que a gente viu na COP, e apesar da votação ali colocar em último estágio o 130 trilhões de alocação de responsabilidade financeira, isto representa o tamanho da pressão da sociedade em cima de nós, empresas. É isso que está acontecendo, é uma empresa criada para isso, trazendo para o planeta e para o Brasil a ideia do hidrogênio verde. Hidrogênio verde é um combustível de transição nessa direção, é o combustível oriundo da ideia de custo marginal zero.
creio que dentro em breve a gente vai ter vários caminhões da Scania sendo testados no Brasil a hidrogênio verde. Obrigado. Interessante, André, que você traz aqui algumas coisas que a Elaine começou falando, né? Primeiro com a Siemens Energy, vocês têm o business focado, já é o business strategy, a sustentabilidade, e vocês deram o The Great Leap com a questão, né, do carvão. Obrigada pela sua explicação aqui. A gente torce muito para que aqui nós somos todos na Scania realistas otimistas. Ariano Suassuna, não é isso, Juliana? É isso aí. Isso aí. Então, obrigada por ter explicado essa rota da Siemens Energy. E passando também para falar de rota, Christopher, eu vou agora passar a bola para você. Qual é o ponto de partida da Scania, já que o André está prometendo aqui hidrogênio verde? Como é que a gente pensou a nossa descarbonização? Como é que a gente vai seguir nesse caminho? Bom, em primeiro lugar, eu fico muito contente com a iniciativa da Siemens, né, de reorientar a sua trajetória futura buscando as soluções de energia verde e renovável, né? E nós também tivemos essa percepção e visão lá em 2016, quando fomos um dos primeiros a aderirem ao Acordo Climático de Paris. E aí entendemos naquele momento que, como já foi dito anteriormente, éramos parte do problema, mas tínhamos a obrigação de ser parte da solução, né? Então, a partir de abraçarmos isso, adotarmos isso como nosso novo propósito de descarbonizar um setor que era tido como tradicional e, entre aspas, duro de abater no ponto de vista de descarbonização, nós entendemos que sabíamos o que era o what, e aí começamos a construir o how, né? Como que a gente ia fazer isso. Então, pouco a pouco, nós definimos algumas metas internas, mas o grande alavancador, como dito até pelo Carlo há pouco, foi abraçarmos o Science Based Target Initiatives, onde nós decidimos desafiar as nossas emissões, seja do escopo 1 ou do 2, em 50% na década de 2015 a 2025. Muito provavelmente, algo que era impossível de se imaginar alcançável, provavelmente nós vamos alcançar antes da hora. Então, mostra que com foco, determinação, decisões ativas, tudo é possível, né, Guilherme? Outra coisa que nós também avançamos nessa visão de transformar um propósito integrado no plano de negócios com objetivos concretos foi determinarmos também uma meta para o escopo 3. E por que para o escopo 3? São produtos e serviços que eu já entreguei. São a frota circulante que está aí no mercado. Mas a gente sabe que isso corresponde a 96% das emissões, né? É muita coisa, nós temos que agir ali de alguma maneira. Então, já fazem alguns anos, e sempre de uma maneira mais abrangente, nós estamos trabalhando em três pilares fundamentais. O primeiro é em cima da eficiência energética dos produtos que entregamos hoje, aqueles que estão no campo. É engenharia pura, em cima de especificações corretas para cada aplicação e cada operação individual, porque também é uma grande contribuição para o meio ambiente você transportar mais com menos, né? Uhum. E isso já é uma grande contribuição sem mudar a matriz energética. A segunda é utilizar a fonte, o ouro em pó, que a gente chama de data lakes, data warehouses, e usar essas informações para buscar a otimização de todas as atividades de transporte e logística com base na conectividade. Então, hoje a Scania, desde 2012, tem todos os seus veículos conectados. Antes esses dados iam para um mainframe, hoje vai para a nuvem. E isso nos dá uma infinidade de possibilidades de otimizar as atividades. Então, essa combinação da operação individual otimizada e também tirando todas as possíveis interferências, otimizando fluxos, diminuindo tempos de carregamento e descarga, etc. Tudo isso já dá uma grande contribuição. E o passo adicional e definitivo é fazer a transição energética de fonte matriz fóssil
para renovável e ou a eletrificação, que nós entendemos que serão múltiplas tecnologias que vão conviver no futuro. Mas quem sabe eu posso falar um pouquinho mais disso depois. Pois é, porque foi inclusive durante um Sustainable Talks do ano passado que a gente falou de transporte eclético, mas a gente volta sobre isso. Agora, pegando o gancho do André, que falou um pouco sobre inovação, essa reinvenção, esse novo propósito, as tecnologias que o Christoph colocou que estão ajudando a abater, vamos assim dizer, vou chegar em você agora, Antônio. Inovação, tecnologia, como é que vocês, a gente está falando de duas centenárias, como é que a Comgás está se reinventando, puxando a transformação para ajudar essa transição? Obrigado, Patrícia, pela pergunta, mas antes eu também quero fazer um agradecimento, né? Me sinto lisonjeado de estar participando de uma mesa tão, tão forte para o tema e tão oportuna também no momento que a gente está. Também queria falar para você e para a Juliana, que fizeram um disclaimer no início da conversa de que não eram profissionais, que isso não é verdade. Eu acho que todo o público está vendo. Então, opa! Está vendo como a gente tem amigos, né? Quem tem amigos não fica no sereno, gente. Vamos lá. Eu fiquei tão inspirado aqui no começo da nossa conversa com a Helene, que eu vou tentar traçar um paralelo até com o modelo que ela trouxe para a gente e responder para você no final o LEAP, né? Que é o terceiro passo aí desse modelo. Eu acho que, no caso da Comgás, assim como a Siemens, uma empresa que está há 150 anos aqui, né, no estado de São Paulo, mas que se renova a cada ano. Eu acho que isso é uma marca do grupo e da Comgás também. Quando eu olho para essa parte do foundation, né, eu vou começar por aí, como ela trouxe, a gente tem um trabalho já muito crescente de entender aonde a gente está. Eu falo pelo grupo, mas também especificamente pela Comgás. Eu vou dar alguns exemplos. A gente começa a fazer a contagem das nossas emissões já há alguns anos. No começo desse ano, a gente faz um exercício muito detalhado, do qual até a gente contou com a Scania, que se chama Matriz de Materialidade, exatamente para definir, né, as áreas de maior impacto que a gente quer colocar esforço nosso. Com isso, a gente define três grandes bandeiras para atuar nesse ecossistema, vamos dizer assim, de sustentabilidade, com mais foco também, para definir nossas próprias metas. Essas bandeiras são valorizar as pessoas e a sociedade, oferecer mais energia com menos emissões e desenvolver a infraestrutura do país, né? No caso da Comgás, estou falando mais especificamente de uma área restrita da concessão aqui em São Paulo. Então, daí a gente começa aí sim a colocar também metas bastante ambiciosas. Eu passo para outra parte, que é o core, e acho que hoje a gente consegue ver também na Comgás uma série de coisas que estão embedded, né, que estão dentro do nosso negócio. E como exemplo também a parte de segurança. Né? Não existe sustentabilidade sem uma operação segura. A gente trabalha com produtos perigosos. Então, a busca pelo zero acidente incansável, a gente é premiado há 13 anos pela Associação Internacional de Gás, pelos índices que a gente tem. Dou um outro exemplo também, e aí que fala um pouco com o nosso tema, né? Emissões fugitivas. Né? O gás tem, na sua operação, alguns escapes de emissões. E a gente não esperou a COP tratar do metano. A gente, desde 2018, fez toda uma renovação na nossa rede, reduziu em quase 90% essas emissões, trocando toda a rede de ferro fundido. É uma coisa também que a gente se orgulha e coloca a gente como a primeira ou segunda do mundo nesse quesito de emissões de metano, de emissões fugitivas. Não para por aí, tem uma série de outras coisas que dentro da nossa operação a gente está tratando, temas como diversidade. Também me orgulho em dizer que na Comgás a gente tem já 38% de mulheres em cargos de liderança. A gente trabalhou ao longo desse ano também para uma outra parte da diversidade atingir a nossa empresa, né? A empresa também tem uma área de operação muito forte, de execução muito forte, e isso era predominantemente masculino. A gente fez uma parceria esse ano com a FATEC e com a Secretaria de Desenvolvimento aqui do Estado de São Paulo, e a gente conseguiu montar uma turma de 50 mulheres, e formamos elas gasistas, né? Que é uma parte da nossa operação bastante importante, que era predominantemente masculina. Contratamos algumas e colocamos várias outras no mercado através das nossas parceiras. Então, essa é a parte do core. E quando eu vou para o LEAP, aí eu chego na tua pergunta original.
mas fiquei de novo bem impactado com a forma como ela dividiu. Eu queria falar de algumas coisas que eu acho que podem dar para a gente esse leap e usar também aqui a presença do André e do Christopher, porque eu acho que algumas estão relacionadas aqui entre as empresas, né? Primeiro, a gente tem um cenário energético desafiador no Brasil e a gente tem uma tecnologia e uma necessidade de energia específica em São Paulo também. Então, a cogeração, a geração distribuída, combinada, gás com solar, falava com o André um pouco antes aqui, a gente teve uma iniciativa das duas empresas há um tempo atrás estudando. Acho que o tempo é agora, né? E isso pode escalar muito, muito rapidamente. Também falamos de escalabilidade, viabilidade, isso é importante, né? É o ESG que começa com passos que viabilizam outros passos no futuro e não somente, né, essa ambição que está distante. Então, acho que é uma coisa que toca as nossas empresas aqui. O biometano, a gente falou, dentro do grupo a gente também tem várias iniciativas e a Comgás se posicionou já como uma das suas metas, inclusive, por determinar que o biometano vai fazer parte da nossa matriz de suprimento e, mais do que isso, que a gente vai trabalhar para viabilizar a infraestrutura para o crescimento dessa matéria, né? A gente tem a sorte de estar num estado que é muito rico, o nosso pré-sal caipira, né? Como o Christopher também gosta de falar, a gente tem outros colegas aí que sempre trazem esse tema, tem uma riqueza muito grande de gás renovável aqui, que vai se disponibilizar com o tempo, e o nosso papel é de trazer isso para a matriz, de viabilizar a infraestrutura e de fazer com que isso escale também de uma maneira viável. Tá? Por fim, e eu acho que aí conecta com o Christopher aqui, também foi falado até pela própria Elaine, né? O Brasil é um país essencialmente rodoviário. Então, a gente tem uma missão de começar por algum lugar, né? E a gente tem trabalhado numa parceria muito bacana com a Scania para viabilizar esse primeiro passo de substituição do diesel por gás natural na frota pesada, criando uma infraestrutura que depois pode ser também utilizada para o biometano, quiçá pelo hidrogênio, né? Um dos projetos de inovação que a gente vai testar para o ano que vem provavelmente já é começar a testar percentuais de hidrogênio na nossa rede. Isso é uma coisa que está mais avançada na Europa, mas a gente também vai fazer aqui. Então, essencialmente, a nossa infraestrutura, e a gente falou disso também, oferta, demanda e infraestrutura, elas têm que caminhar para e passo, senão a gente realmente não vai conseguir viabilizar. Então, acho que o nosso papel é muito claro, né? A gente participou de outras transições, eu falo da Comgás aí nas últimas décadas, por exemplo, a saída do óleo combustível, do diesel, em grandes indústrias para o gás natural, já tem um impacto muito grande. Eu acho que o transporte é um que também vai trazer um impacto imediato muito grande, tanto para transporte de cargas, quanto possivelmente para transporte urbano, né? Uma diferença enorme na emissão de particulados, que traz uma diferença grande para as cidades agora, né? Então, esse é o ESG aplicado agora, né? Então, acho que eu respondi um pouquinho essa pergunta mais longo do que deveria, mas fazendo o link com a Elaine. Não tem problema, link maravilhoso. Acho que todo mundo passou na aula da Elaine hoje, né? Os nossos CEOs prestaram atenção, isso é muito bom, já me deixa muito feliz. Pessoal, vai fazendo pergunta, manda no chat. Aqui quem está presente também no WhatsApp. A gente já tem uma perguntinha, mas antes de puxar essa perguntinha, eu quero falar com você de novo, André. Volto para você aqui. Você falou de uma das alavancas que foi inovação, a questão do reposicionamento, de como a Siemens Energy vai trabalhar para essa descarbonização. Mas tem uma outra alavanca que você comenta bastante, faz parte da sua agenda e você participa dela ativamente, que é a alavanca das políticas públicas, né? Dessa participação tão importante que a gente tem que ter conosco, ao nosso lado, como um parceiro, esse olhar em poder público trabalhando, os governos trabalhando conosco. Como é que vocês estão acompanhando no pós-COP? Está muito recente, mas como é que você está vendo? Então, vamos jogar para frente. 2022, esse diálogo, está fluindo, André? Patrícia, antes de mais nada, somos parceiros nessa história aqui. Ela é revolucionária também, tá certo? Então, acho que é importante a gente faz isso juntos. O ponto, Patrícia, toda vez que uma empresa se distancia da sociedade, do interesse público, ela se perde. O oposto também é verdade. Quando você se aproxima do interesse público maior, você é permitido opinar sobre as políticas públicas
de um país. A gente acredita nisso profundamente, porque o nosso negócio, energia, é profundamente ligado à soberania de cada um dos países que atuamos. Energia é um dos pilares fundamentais de toda política pública de desenvolvimento. No Brasil, Patrícia, isso se mostrou claramente na COP26. Dois pavilhões, gente. Um pavilhão da sociedade civil e um outro pavilhão. Muito importante isso. Mostrando o tamanho da importância que a sociedade brasileira dá a esse tema. A gente acredita no Brasil que fez a Rio 92. A gente acredita no Brasil que é protagonista do clima. Não para o mundo ver, é porque é fundamental para nós. O primeiro perdedor do desmatamento amazônico que está fora de controle é a sociedade brasileira. Por quê? Porque a nossa economia vive da água. Nós geramos 80% da nossa energia hidrelétrica. A pujança do nosso agronegócio se dá pelo regime de chuvas controlado pelos biomas amazônico, cerrado e tantos outros. Toda a pujança do etanol se dá pela disponibilidade de água. O Brasil tem cientistas climáticos fantásticos e fizeram simulações sobre o que ocorre se a gente continua desmatando nessa velocidade. O Brasil perde todo esse benefício, essa dádiva e essa capacidade de realizá-lo. O oposto, Patrícia, é absolutamente verdade também. Configura-se para o Brasil uma oportunidade singular de uma nova política industrial do século XXI. Ela é verde, ela é feita para o planeta e ela é revolucionária em tantos aspectos. Não podemos perder essa oportunidade. É por isso que a atuação da política pública é tão óbvia, tão necessária e, sob um certo aspecto, fácil de unir todos. Então, você passou a bola para mim, porque economia verde... Vou passar para um outro tema que a gente até teve uma pergunta do público e eu vou fazer para os dois, para o Antônio e para o Christopher, tá bom? Que a gente teve uma pergunta aqui da Carolina Pecorari. Como vocês estão trabalhando para viabilizar o uso do biometano? Vocês trabalham junto com aterros sanitários e extração e conexão com a estrutura da Comgás? Calma, segura aí, Antônio. A gente falou de Brasil... Né? Falamos de biometano, falamos de economia verde e falamos de transição aqui agora. Então, Christopher, biometano, agora você vai ter que segurar. Antônio e Christopher, como é que está esse futuro de biometano? É possível, não é? Essa estrutura, infraestrutura e conversa com os governos que o André trouxe para a nossa conversa, como a gente vai fazer isso? Quem quer começar? Por ordem alfabética. Ok, ok. É muito gentil esse meu chefe. Agora, Patrícia, se me permite, eu ia pedir para o Antônio, então, explicar o que é biometano, porque isso, muita boa. Gente confunde. A gente fala de metano, mas, afinal, o que é biometano? Conta, então, Antônio, obrigado. Depois você responde para a gente. Obrigado, Ju. Eu e até, talvez, pegando um ponto de uma conversa minha com o Christopher algum tempo atrás, né? Talvez a gente tenha que pensar até no nome, né? Porque lá fora se fala em gás renovável, né? Enfim, o gás verde. A gente vai ter que pensar realmente como falar. Mas o biometano, essencialmente, você tem três principais fontes, né? Tentando ser rápido e didático aqui. Primeiro, a parte de lixo, que foi, acho que, objeto da pergunta, que gera gases e você pode capturar isso de alguma forma, tratar... ou para geração de energia, ou para uma purificação que depois viraria o biometano. Outras fontes são, aqui no, quando a gente falou do pré-sal caipira, quando eu fiz essa alusão aqui, falando do setor sucro energético, né, que tem algumas matérias que também se transformam em gás, a vinhaça e a torta de filtro, são subprodutos
do processo industrial e que podem também ser capturados, tratados e purificados para utilização. E, por fim, tem também dejetos de outros tipos, que chama manure, né, em inglês, que são, por exemplo, na parte de suinocultura, você tem outras coisas que podem ser utilizados também, que formam gás. Então, essencialmente, essas são as grandes fontes. Quando eu falei aqui do estado de São Paulo, especificamente, onde a gente está com a Comgás, eu acho que a maior materialidade está no setor sucroenergético. A Raizen, que é uma empresa do grupo Cosan, que é controladora da Comgás, tem um projeto grande aqui na região de Guariba, que é fora da área de concessão da Comgás, e tem uma série de outros projetos que foram anunciados aí recentemente. Como é que a gente pode, eu acho que... Para mim é uma questão inequívoca, tá, Patrícia? Não é um dilema, é um produto que está disponível, que está sendo... Já se pesquisa há algum tempo, é uma realidade, então a gente não está falando de uma tecnologia que vai ser disponível daqui a 5, 10 anos, e sim uma coisa que já é real. A planta de Guariba está funcionando, tem algumas outras plantas aqui no estado que também já se tornaram viáveis. Acho que a grande questão é como é que a gente escala isso, né? E aí acho que a Comgás tem um papel fundamental, que é parte do que eu falei na minha pergunta, que é prover primeiro espaço na infraestrutura, abrir caminho na infraestrutura para que assim que esse produto seja cada vez mais disponível, ele também tenha uma saída logisticamente eficiente, vamos dizer assim, porque ele pode ser comprimido, ele pode ser liquefeito, tem uma série de formas, mas é claro, a gente tem na Comgás, aqui na área de concessão, 20 mil quilômetros de pipelines de gás disponíveis para que esse produto possa ocupar. Então, eu acho que nosso papel é esse, de conectar realmente essa oferta de produto com a demanda, também inequívoco, as indústrias e as grandes empresas estão buscando isso. A gente já vê isso também, um movimento lá fora, os clientes vão buscar uma energia renovável também na sua composição. Então, a demanda está pedindo, a gente está vendo uma oferta, a nossa parte é a logística, a distribuição, e eu acho que também fala bastante com o papel da Scania, que é criar essa infraestrutura dos corredores também, para que a gente possa ter uma solução para o transporte de cargas, né? Então, os corredores... Eles começam azuis com o gás natural, mas eles abrem espaço para os corredores verdes com o aumento da oferta do biometano. Quiçá também, novamente, eu falo no futuro, o próprio hidrogênio pode ser uma alternativa. Então, o importante é que a gente tenha a infraestrutura crescendo e vá viabilizando esses projetos em escala também para poder ocupar. Christopher. Bom, depois dessa verdadeira aula. Agora Antônio. A gente até vai lançar agora já, para quem está acompanhando pelo YouTube, manda para a gente no chat como é que vocês acham que a gente deve chamar o biometano a partir de agora. Boa. Vamos fazer um branding agora, um marketing vivo, live. Christopher, desculpa, pode continuar. Mas em realidade eu gostaria de propor um olhar um pouco diferente, em vez de falar só biometano ou etanol ou eletrificação, a gente pensar um pouquinho diferente. De que todo o ecossistema, ele vai depender da sua operação, é de energia. Então, se a gente tiver uma visão end-to-end, como que esse quilowatt-hora ou esse quilojoule é produzido, nós precisamos ver todo esse prisma, né? End-to-end, aquele que realmente vai fazer a mitigação das emissões de carbono e que também vai propor, quem sabe, a melhor equação econômico-financeira, né, que vai prover o melhor business case. Com isso em mente, muito menos modismo e mais business case driven, eu diria. E isso também vai muito atrelado à vocação que existe em cada país. Então, as soluções que vão ser utilizadas acima da linha do Equador, ou na Europa, na Califórnia ou na China, podem ser umas, e outras também abaixo da linha do Equador, né? Então, eu penso, um dos motivos por que eu sou tão entusiasmado e advogo o biometano é que, primeiramente, o ecossistema de transporte e logística era 100% fóssil. Fazer essa transformação não é tão fácil. São mais de 100 anos de pulverização bem granular da infraestrutura existente. Então, é importante fazer essa transição gradual
com aquilo que faz sentido econômico-financeiro. E o biometano tem uma coisa um pouco mágica, a exemplo do etanol, de transformar resíduos de uma atividade ligada ao agronegócio ou à coleta de resíduos urbanos, de transformar um passivo ambiental num precioso ativo verde, que eu fico entusiasmado. A gente também fica. Obrigada. Com isso em mente, e também lembrando que o biometano é exatamente a mesma substância que o gás natural. O gás natural foi gerado há séculos atrás por outras eras glaciárias, etc. E essa a gente pode produzir a partir dos resíduos da nossa produção atual. O final da jornada, muito provavelmente, será a eletrificação. Porém, a fonte daquele quilowatt-hora que vai ser utilizado no automóvel ou no caminhão, ela vai ser mais aderente às particularidades de cada país. Aí sim entram as políticas públicas, que deveriam, de igual maneira que as empresas, que já entenderam que nós não temos só shareholders, mas temos que atender a todos os stakeholders. Acho que numa democracia, um governo também tem que escutar a sociedade e todos os seus stakeholders. São os mesmos stakeholders que elegem os governantes e os definidores das políticas públicas, são os mesmos que também fazem que nossas companhias subexistam. Aqui, algumas que... nós temos 130 anos, 150. A Siemens, tantos outros... E a Comgás também é centenária. E nós pretendemos também sermos players importantes no futuro. Isso aí, meu Deus. Agora a gente já tem aqui, já está chegando no final dessa conversa gostosa. Temos algumas outras, aliás, no chat tem muitas, tá? Mas a gente não vai fazê-las agora, porque o tempo está terminando. Mas o tema do painel de hoje é parceria. Tá? A gente está com três CEOs, três lideranças, com essa pressão aí de stakeholders, de shareholders, dessa audiência aqui incrível ouvindo vocês. Então, a pergunta que eu tenho para vocês, para os três, tá? É um pouquinho falar sobre essa genuinidade, essa autenticidade de ser parceiro. Como é que a gente trabalha cross-industry, cross-sector, cross-company, junto, de fato? A gente sabe que, né, a gente tem outras questões, mas como a gente faz isso crescer em termos de parceria? Qual é a sua visão, André, em relação à possibilidade de se fazer parceria para ganhar escala, por exemplo? Patrícia, parceria ou aliança ou a criação de um ecossistema nessa direção é a única saída. Não há possibilidade de a gente fazer o tamanho da transformação que a gente precisa se a gente não está absolutamente unido. Ela começa com indicações desse tipo. Eu estou aqui com o Christopher e com vocês desde lá em 2016, tricotando, lá vamos fazer isso, vamos fazer aquilo, vamos fazer aquilo. Durante aqui o encontro, estava aqui tricotando com o Antônio aqui, falou: olha, nós temos um projeto de quase 10 anos com vocês sobre o São Paulo Power Ring, todo o sistema. São Paulo vai ser sobre gás, vários tipos de gás, e sobre solar. Então, dá para... Qual é o ponto que nos une? É o que se chama confiança, trust. Esse é o ponto. Isso vinculado, floresce um conjunto muito grande sobre esse solo fértil. É assim que a gente cria as razões, os objetivos e os projetos em comum. Não há possibilidade da gente fazer qualquer coisa se não for junto, complementarmente, inserido na realidade do nosso país e unidos em torno de ideais que vocês estão tão brilhantemente aqui explicitando. Esses sinais nos une em torno de projetos concretos. Bem, era para inspirar mesmo, André. Obrigado por essa devolutiva. Christopher, parceiros, como fazemos? A gente sabe que a gente não consegue promover essa transformação sozinhos, né? A definição de stakeholders é exatamente isso. E nós temos que pensar no end-to-end. Portanto, nós não temos a solução
de toda a cadeia, né? Como colocado, chain to change. Então, a complementariedade das nossas atuações é que vão propor, vão viabilizar as soluções aí para que a gente consiga fazer essa transformação. E se, do ponto de vista de confiança mútua, trust, acho que essa já está construída não só aqui, como também em aliança com muitas outras companhias que certamente vão acelerar e escalonar então essa transformação. Muito bom. Espero estar presente para ver isso tudo acontecer. E Antônio, nós somos parceiros já. O que que você me fala de parcerias para mudar esse ecossistema? Eu acho que só complementarmente, eu concordo em todos os aspectos aqui com o que o André e o Christopher falaram, né? Mas trago novamente a Elaine aqui para iluminar esse finalzinho de papo. Problemas exponenciais não se resolvem com soluções incrementais. Né? Muito boa frase. Não é uma boa frase? E eu acho que parcerias falam disso também. Né? A gente está na era da colaboração. A gente tem competidores, obviamente, mas não é o caso aqui. Mesmo competidores estão se associando para discutir isso. Temas como os que a gente falou aqui. Então, muito feliz de estar aqui hoje com parceiros, acreditando muito nas parcerias aqui, na forma de escalar isso, para que a gente possa, passo após passo, seguir nesse caminho de um mundo melhor. Né? Muito obrigada. Ju, antes de a gente encerrar, mais uns minutinhos, a gente teve uma sugestão, foi isso, para o nosso biometano? Alguém passou alguma coisa? Teve sim. Foi o Thiago Mello que falou que poderia se chamar Green Gas. Mas vamos ver se a gente acha um nome mais brasileiro aí. Se alguém tiver alguma ideia, manda aí no nosso chat que a gente coloca aqui durante a transmissão. Não acabou ainda, mas o tempo já acabou. Aqui, eu vou pedir para vocês esperarem aqui com a gente enquanto a gente encerra. Pode ser, Juliana? Pode ser, com certeza. Então, é isso, pessoal. Começamos o evento hoje. Com certeza, sabendo que um dia faremos um Sustainable Talks para falar sobre como fizemos para superar os obstáculos e mudar o curso da história. Neste contexto, a inércia é o único cenário que não podemos considerar. E nesta busca pela descarbonização, a palavra-chave que surge é parceria. Devemos procurar aqueles que compartilham da nossa vontade, da nossa ação, do nosso propósito de nos levar para um mundo mais sustentável. Lembrando que parceria, a mais vital de todas que nós temos, é com o nosso planeta. Esta a gente tem que tornar mais sustentável. O papel da Scania é construir pontes, alianças, coalizões, promover diálogo entre indústrias, setores, empresas e com a sociedade. Por fim, é preciso endereçar o tema da mudança climática com preocupação, mas também com esperança. Porque é a esperança que transforma o nosso medo em ação. E não existe solução sem ação para seguirmos nesse caminho. Juliana. Pois é, Patrícia, chegou o momento de a gente encerrar o nosso primeiro dia de Sustainable Talks. Passou voando, não sei se para vocês, mas para a gente que está aqui, foi muito acelerado. Então, a gente agradece a todos vocês que nos acompanharam online, os que estão aqui presentes, que a gente sabe o desafio que é sair de casa, né, trânsito, estar aqui conosco, mas essa energia foi fundamental para o nosso evento ter sido incrível. E a gente tem que lembrar que o nosso evento segue durante toda a semana. Então, amanhã, já anota aí no calendário, 10 da manhã, hora do Brasil, porque vai ter gente de vários países, mas horário do Brasil, vamos falar com nossos convidados sobre os desafios da digitalização para acelerar a sustentabilidade. Vai ter gente da Argentina, Brasil, Colômbia, Peru e Suécia. Imperdível, não é mesmo, Paty?